E cara, eu prefiro salgado, mas tem um lance do doce que não me deixa viver sem. É bem enjoativo, mas eu gosto. Mas eu sei lá, tá faltando opção de doce. Como assim? Tipo... bolo de uva, brigadeiro de uva. Por que de uva? Não precisa ser de uva. Uva foi só um exemplo. Pode ser de maracujá ou bolo azul, sabor tutti-frutti. Qualquer coisa. Agora é só esperar gelar um pouquinho e vai estar pronta. Vai já? Pois é, né? Eu vou ir lá pegar o doce. Vai lá. Você? É que eu amo doce. Por favor, sente-se. Como você tá aqui? Cadê o... Como você faz pergunta, hein, garoto? O quê? Como? Como você tá aqui? Cadê o... Cadê quem? Cadê quem, amigo? Já não te disse que tá tudo dentro da sua cabeça? Tá muito claro aqui. Nada de perguntar. Comadre Alice, parabéns. Mas tu tem que acordar, tu sabe disso, né? Uma hora ou outra eu sei que você vai conseguir. Não vai comer, não?
consegue ler meu pensamento? Não, que ideia é essa? Não é nada, é que eu tenho essas paranoia. Tipo, quando eu tava no meu primeiro trabalho, eu tinha essa paranoia que todo mundo era um eu de uma realidade alternativa. E outra que o eu do futuro comercializava passagem pra ver o eu do passado. E quem ia querer te ver? Sei lá, tipo... Vai que no futuro eu sou famoso. Ou alguma forma de entretenimento. Eu sei que agora, tudo que eu penso, as pessoas já sabem, parece. Esses dias eu tava conversando com um amigo e eu disse uma coisa só no meu pensamento, mas ele citou em voz alta. E eu falei, tu leu meu pensamento? Ele falou, não, você falou isso em voz alta. Aí eu falei, eu não tô ficando louco. Você leu meu pensamento? Você me falaria se você lesse o meu pensamento? Ultimamente, tudo que eu penso tá acontecendo como se as pessoas lessem meu pensamento e roubassem as minhas ideias. Cara, tu devia ir falar com sua psicóloga sobre isso. Mas eu nunca disse isso pra você. O quê? O que tá acontecendo aqui? Desculpa, como assim? Eu tava conversando com meu amigo e do nada eu vim parar aqui? Nós estávamos falando sobre... Não, é a segunda vez que isso me acontece. Tá rolando alguma coisa aqui. Olha, Thiago, eu peço que você se acalme ou... Ou o quê? Me fala o que tá rolando. Da idade.